isso, mano. Volta pra... Os planos, ó, puto. Double. Já destrói um deles. There is no future without Shuri. Destrói um deles. Sobreviver, se não sobreviver. Então sobrevive, mano. Olha quantos feios. Muita chama de ataque de merda. Filha da puta do homem como isso. Por que eu estou a lagar? Por que eu estou a lagar? Those who follow me follow destiny. Puta de berro! What the fuck? No, you are! Oh my god, mano! E quase que fores ouvidos ouvir esta merda, mano! Mas é tão fixe, eu estou de feio! É do Google! Já, velho! Se quiseres dar, velhinho! Já faço solo! Já faço solo! Olha como é que farma o bot, adoro fazer isto, olha o que queres. Aí é melhor que essa merda, mano. Nós estamos com o Bruce, estamos a jogar com ele. Eu não sou rico para onde ia comprar Aider. Eu estava a perder. Eu vou comprar Chalice, é este, Chompy. É a primeira vez. É que falta para o Drake. Vou comprar Rabadon. Eu vou comprar Rage na Zarda. Uma vez, mas pode comprar Chalice para Conan. Eu compro. No arame, sim. Mess with the bull and you get the horn. Quem é que diz uma Rabadon agora? Vou fazer uma Rabadon. Uma, claro, um chapéu. Eu tenho um alfa de Varan. As putas tinham um ward, vai. Corre. Os dois. Oh, cara. Cuidado, mesmo. Estás a ver? Está lindo aquela cena. Oh, my God. Três anarrancas. Quem? Um silver. Quem? Um gol. Let's go. Oh my god. Fizemos o Baron porque o Ezreal deu o ult e que eu estava a chegar com o Smite. Eu não dei Smite no Drake. Mas já está a double words. Ah, mas o que é que é Let's Be? Vamos ser. Let's Be. Ou vamos base, depende. Let's be se for só com B, vamos base. Ou vamos back. Let's be pirates. Então é vamos ser piratas. Não é mesmo? Let's go, let's be pirates. It's me! Falta-me algum dinheiro para morrer. Eu adoro fazer ao Ricardo, adoro chegar à beira de tudo isso. Dá-lhe mesmo em cima. É para mostrar quem é o dominante no jogo. Acreditas que só tenho. Olha para o meu arma e para o meu mais resistente. Forte. Quanto é que tem? Vai ver. Puta de gajo, só pensando aqui essa da puta da jungle. Tenho mais farm que o nosso moído. Eu vou fazer grande pull aí, estás pronto? Se sai a dead ult e uma ult é uma parede, portanto ele vai bater na parede. Soldiers, onward! Pronto, é confirmo. Onde
Here's something that won't watch. Oh, we're stuck. We're still in the air. Que puta! Essa nova season só ganhamos jogo. É que ninguém sabe jogar. Não sei que tu jogas contra o Warwick, não é? Porque o Warwick é o Warwick. Ainda jogos tem 7 rotas. Tem 3 rotas. 7 vitórias. Espera aí. É só vitórias. Tenho 2 derrotas do Warwick. Uma foi top, acho. Pois foi. Não, uma é de Pantheon. Então. Não, tenho. Tem uma derrota de Pantheon. Estás a falar para quem? Ah, foi com nós. Estás a falar para o caralho. Ok. Que horrível. A gente fez um arame. Oh, Rica, vamos lá. Oh, man, eu acho que eu sinto que perdi qualquer coisa. Mas não sei o que. Deve ser nada. Eu vou convidar os meus melhores amigos e fico muito triste se eles não aceitarem. É a tua PC, hein? Convidar só os meus melhores amigos ao Legend. A tua mão direita? Eu só convidei os meus melhores amigos. A tua mão direita? E tu não aceitas? É a tua mão direita. Os jogos contra a vontade, mas está-se bem. Se eu fazer uma merda. Melhores amigos, que é puta de lista. Melhores amigos. Ih, é cantar. Santos, os meus melhores amigos. Não pode ter muitos melhores amigos. Oh my god, há um gajo que se chama Bacana. Mas não é vaca de vaca, de vaca. É vaca que é de burro. Que em japonês vem a capa para vaca então. Idiota, burro, vaca. Sim, o burro, idiota. E é diamante 2, está bem? Ó. Por isso eu vaquentei. Já adoro. Já percebi porque é que nós ganhamos tantos normal. Diamante 2, o dele. Derrota, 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 derrota. Normal. Ah. Sorry, destroy. Well, is that I should buy milk. I should buy milk. Vou trocar nisso. First time. The order is given. Que equipa de pizza que nós damos? Eu vou à pia. Já não ando de pizza. O que é que o Graves quer trocar? Eu quero trocar com o Graves. Olha a legenda, achas? Foda-se, o que é que eu fiz da puta de tiozão? Se assim deu merda, man. É, dizia só que eu trocava tu Vladimir. Ou tu não tens Vladimir? Eu tenho Vladimir. Ah, então olha. Tu não tem qualidade para jogar Vladimir. Isso, é preciso muita skill para carregar no Q. Estás quase a morrer? Q. Estás com a vida máxima? Q. Gosta a sor, que. Isso é capaz de 99% de clone reduction. Depois. Que assim é só para clicar. Estratégia early game contra um AP, que. Contra um tank, que. Contra um AD. Temos um bronze. Temos um bronze. Late game, eles estão todos fidados e tu estás a 5. Que. É só tomar no cu, mas estás sem garganta, mano. Estás com a piroca entalada. The order is given. Não te adiou o nome. Challenge bait.
estou a planear aquele salto para ele. Everyone will know the name of Shireen. Acompanharei sempre. Now, there's a smell you can feel. Ele também não. I'll be right under the nose. Ring the ring! It's me! Soldiers, onward! Shireen, it's me! Vou ensinar como é que joga desta gaja. Oh, Arthur, presta atenção como é que se joga com o Champion, ok? Presta bem atenção. Será que ele só utilizou o ulti agora? Uau. Estes humanos fazem isso. Isto também tem frases próprias do Alling Avis, que diz welcome to the Alling Avis. É bom, bom, bom. My decree is made. We are the authors of history. Your turret has been destroyed. No. I need Baba. Right to rule. Strats, olha a minha vida, no tudo strats. Sacrifice is too great. You're looking a little green. No offense. Ok, qual é a técnica que se usa para saltar? Presumo que seja o quê? Não, ou é? Ou é? O que é que está a dar jogar? Sim, só. É o é. Estás a ver? Eu até pensei que não estavas a jogar logo. Portanto, qual é a técnica para saltar? Eu que joguei que ele está a jogar. É que não consegui com isso, eu comprei isso, mas não consegui tocar na merda. Tum! Era pouco. You can't milk those. The order is given. Yeah. Hold fast. New jinx, new jinx. I want my jinx to use character. First time, man. Vou montar double primeiro. Maximiza double. Questions. Não dá medo de coragem. Viste o meu dodge away? Fui apanhado com o quê dentro do dodge away? Tens flash, Fez? Ah. Quanto é que falta? Um minuto, dois, três, quatro. We walk a path of brilliance. Que escroto. Vida é minha, não é? E para Deus tem tanta... É que ele vai doer late game. Por que eu só levo o ar? Get fucked, Scrub. Estás a exagerar, não estás a gostar? E? Estás a exagerar? Acabou de que eu faço. O Grave roubou-me um quadro. Posso fazer uma pergunta? O que é que se maximiza nisto? Para aqui. Não faço a mínima ideia. Vou maximizar o dobro. Pô. Já me ver. É o que eu acho. Ah, oh, man, tu viste como é que ele play? Se eu tivesse quadra já tinha dinheiro para a minha Needlessly. Eu joguei tão bem aquela feita, deixei-vos todos morrer. Tão bem na pena, deixei-vos. Porque eu não tinha tipo uma janela para dar engage. A minha equipa a seguir. Foda-se, a minha equipa a seguir. O Wii continua formando. O Graves com o Lia VK, é assim mesmo, é minha equipa! É assim que eu amo a minha equipa! Ui, ui! O que é? Como que não se diz? Acho que a puta morre. Yes! E essa puta morreu que... Oh, já sou nível 6 com o Needlessly! Eu sei, só vou fazer tempo também, não. Magic Resist. Nem sei se faço quantos, tá? Só precisa de Magic Resist.
fazem ficar fidada dos one shots. Acho eu. The power of the sun lives in Shireen. Stop that, mate. It's the will of Shireen. In the spider with Caputo. None know the will of the desert better than I. I've come to talk with you again. Aumentar o cooldown desta merda, ela era tão fixe quando tinha poucos cooldowns. Cada vez dou mais nerfs à Pia Tristan. Ei, pô, está a Pian, man. A Pian? Ah. Pois fui. Ah, está bem. A Pian. Achas que eu ia dizer com tantos ADs, não é também? Bom, bom, agora temos que ganhar, man. É que a lista do olho antes. Estava a dizer que cada vez dou mais nerfs à Pian. Ah, nós agora ganhamos. Soldiers, onward! The Ascendant shall guide humanity. Que puta merda! Que vai estar a dar aos meus deuses? Essa merda é super suposto, bicho! A ver, esquece, até ali está. Depois do sol. Estou-me a sentir a mais nesta equipa. Porquê? Ah, e pois é, nós temos a equipa de resets, olha, Jinx, Master e Tristana, só nos falta uma Catarina. E um Kwa. Ah, e um Kwa, yeah, mas... Cá, fuck, suck dick. E o Bessa já, no, it doesn't suck dick. What the fuck, man? Nah, fuck that shit, man. It's too tanky. The order is given! Wow. Let's ignite the gente. Eu não tenho exhaust para o Master. Master também só tem 3 kills. Achei que ele estava todo cuidado. Sim. Olha a puta! Tum! Tum! Olha aqui! Outro will! Oh my fucking god! Mas eu sempre vou colocar também. Who denies our right to rule? É puta, tu estou soldadinho. Parar essa merda. Parar o outro. Estás pronto. Ela viu. Oh, you just got shambuzzled. Twist! Eu estava knock-up. Deu o ulti na mesma. Usou o knock-up e clicou no R. Quando estás em knock-up não podes fazer nadinha. Mas ele consegue mandar o ulti. Aí está. É diferente. Claro. Nunca disseram que é bom experimentar com esses nomes. Tu queres saber lá está calado. Eu sou
Your turret has been destroyed. E a ter 11 kills, que nem reparei. 11 kills. Isso me põe no leiro, mano. Não põe no leiro, mano. Obrigado. Vou fazer as kills todas, mano. Obrigado. Eu vou aceitar isso com um elogio. Não? You're welcome! Não sei que tenhas uma. Eu não sei o que é que me acertou, mas como acertou, tirou um. Ah, esse é esse River na pia? Ok. Capô, toda a menos vale. Eu podia ter. Não é possível neste gajo. Agora dá um pouco, não, mas agora é possível de chino. Da puta. É que não. Ah, é quem tu acertaste com o... The unworthy have no place in history. Ah, yeah, por isso é para passar os outros, eu que tinha todos em conta. Yeah. Oh my god, é, faz sentido. É um champion no Strife. Turret destroyed. Eu queria ganhar tanta de gold com essas assists. A Beast Fortune só dá 140 de gold. Olha, no jogo que eu fui jogar, andava a receber 60 de gold por um gajo. Tinha que me matar. Quem era o gajo? Era o Eka. Andava a receber 60 de gold por ele. Tá bem. Eu gastava a minha trinca nele, mas não dá. É aquele mimo do preto que está a segurar em coisas e elas estão a cair da mão. Ele, why can't I hold all this silence? Olha, olha o nosso Twitch a dar um. Estás a ouvir? Deixa-me buscar. Vamos ver a música que eu. Vem ser um pré. Vem ser um pré, casa. Acho que agora vou começar a tirar um damage completamente retardado agora. Não vai ser mais retardado do que eu estava a tirar. Eu já me dou one shot. Vanille ou Kreuter, of course. E que era um homem? Motherfucking legend! Oh my god! Oh my god! Acho que a única coisa que dava para fazer mais worse era se tivesse aqui um barinho e que eu roubasse. Se eu sabia, atacava o inimigo, pelo menos eu podia ganhar alguma coisa no link. Já, então... A 30 te força de jeito, começou a mandar speed. Não mandes um aqui assim. Eu tô com vida, mas tira o ulti dela. Shurima's legacy will endure. Vem a tu.
Era uma vez um cara. One shot, cala a boca. É por isso. É, eu disse que a coisa vai se. Já sabia que ele me queria. Oh não, let's go. Let's go. Vamos lá, vamos lá. Tenho zone. Já tenho zone. Oh my god. Visto? Oh, que puta de anão que eu dei. Não, dois anos, que puta de anão que eu dei. Fuck you. Ultrapassaste isto. Achei que era um Ignite que ia matar. Por acaso faltasse um foi igual. Sério? Não, meu. Não. Eu estava a ticar de um pouco. What the fuck? Oh, RIP Master Win. Get fucked, scrub. Como é que eles ganharam esta fight? Master Win. Eles vão ganhar o jogo? No way, man! No! Olha o pau! Olha o pau! Your turret has been destroyed. Oh my god, William! Por isso é que estávamos uma coça, ela campou no baixo! Well done, mate. Now get a job. Pão de